Oi pessoal, vamos lá. Vamos fazer o terceiro vídeo aqui dessa impressora da HP LaserJet P2055DN, do nosso amigo aqui, do nosso cliente. Então vamos começar. Eu já adiantei no intervalo de uma para outra, eu já passei a fiação aqui, porque como eu falei para vocês, a fiação não tem mistério, que você tem que tirar uma foto. Se você não tem prática, tira uma foto antes de você tirar a fiação, tá? Nós já montamos a unidade difusora, tá vendo? Ó? A engrenagem branca na setinha, com a engrenagem preta com a outra setinha, tá bom? Ela tá aqui montadinha, ó. Primeiro você encaixa aqui o eixo do pressor, depois você alinha, ó. Vai encaixando ela devagarinho que ela vai encaixar, tá? Ó. Vai devagarinho, não faz na violência, que na violência pode quebrar alguma coisa, ó. Deixa eu virar ela pra mim aqui. Isso, aqui, ó. Ó. Tá vendo? Ó. É no jeito, pessoal, no talento. Não adianta se você for fazer o negócio com a impressora não tá encaixando, aí tu vai quebra alguma coisa. Se você tem na hora aí para repor, beleza. Agora se você não tem para repor, vai ficar difícil. Aí você vai passar vergonha com o cliente, tá? Aí eu vim aqui, ó. Parafusei. Nisso, lembra que aquele líquido que eu passei lá no início tá lá na borrachinha ainda, tá? Ó, não esquece de dar um like aí, se inscrever no nosso canal, não esquece de ajudar a gente no Apoia-se, tá bom? Para melhorar isso aí. Como eu te falei, ó, os fiozinhos que a gente vai ligar da unidade difusora aqui, ó, cada um tem seu encaixe lá na plaquinha fonte, tá? Que é a plaquinha que fica embaixo da máquina. Cada um tem seu encaixe, não fica com medo. Se você tiver alguma dúvida na hora que você desligar, você tira uma foto, tá? Só se certifica que tá bem encaixadinho o conectorzinho lá, tá? Eita, motor! Tá bem encaixadinho, tá? Ó, cada um tem o seu lugar. Encaixar o aterramento aqui da unidade. Como eu falei, isso aqui é muito importante, o aterramento da unidade que fica nesse cantinho aqui, ó, ela encaixa assim, ó. Não esquece de ligar a alimentação da placa fonte, ligar a alimentação da resistência do fusor, senão ela não esquenta. Ela não esquentando vai dar erro, ó, tá? E agora a gente vai montar essa lateralzinha aqui. Como eu expliquei anteriormente, tudo a gente vai ter que botar na posição correta. E nós temos então essa engrenagem e essa engrenagem. Tudo essas engrenagens aqui é antiga, mas essa aqui é a novinha que a gente comprou. Então vamos lá. Primeiramente a gente vai encaixar essa engrenagem aqui. Não esquece que ela tem o sextavadozinho aqui e ela tem a marcação lá dentro para você encaixar. Então você vai fazer exatamente como manda o figurino. Opa, calma aí. Já sei o que é. Tem que tirar essa aqui primeiro do lugar. Essa daqui que faz assim, ó. Tira do lugar. Coloca essa criatura aqui, porque ela tem um encaixe lá dentro com a outra. Aí essa aqui que tem que estar na posição corretinha. Olha lá. Agora sim. Se ela estiver na posição corretinha, ela vai até o final do cursor dela e ela trava. Ó. Se ela não estiver na posição correta, que vai entrar no sextavado da outra lá de dentro, ela não vai entrar, ela vai ficar presa. Ela não vai chegar até o final, e você sabe que está montado errado.
Legal. Até aqui tudo bem. Vamos encaixar a outra aqui agora. Essa criatura aqui. Agora deixa eu só ver aqui. Isso. Agora aqui. Calma aí. Vamos ver aqui. Vamos girar isso aqui. Pra gente ver se tem outro posicionamento. Ah, tem. Tem sim. Vamos lá. Aqui. Deixa eu ver se tem outra marcação. Tem sim. Tem outra marcação aqui. Tem outra marcação aqui. Deixa eu só ver aqui um negócio. Deixa eu encaixar isso aqui. E vamos dar uma olhada aqui nessa marcaçãozinha aqui. Essa marcaçãozinha que tem demais. Isso aí. Vou encaixar essa criatura aqui. Isso. Ela encaixa aqui. E essa outra aqui encaixa aqui, ó. Tá vendo? Ó, a pequenininha encaixou aqui em cima e essa aqui encaixou aqui. Só que tá faltando coisa. Vamos aí. Aí que tá faltando coisa. Tá vendo? Vamos observando. Tá faltando coisa aqui. Ah, essa molinha daqui, tá, pessoal? Ó. Vamos aí. Vamos olhar aqui, ó. Vamos pegar aqui. Essa pecinha encaixa aqui. E ela encaixa aqui. Isso. Acho que é quase isso aí. Vamos ver aqui agora. Ah, tá vendo aí, ó? Como é que tem algo ali errado? Ó, como é que ela não abre, ó. Ó. Ela não abre, povo. Por que ela não abre? Cada posição dessa peça aqui, ó. Isso aí. Vamos lá. Isso aí. Vamos aí. E aí chegou no limite dela ali, né? Isso. Tudo aqui isso que eu tô vendo, pessoal, eu vou tentar mostrar pra vocês aqui, tá? Tô simulando aqui a impressora abrindo a tampa dela. Deixa eu encaixar aqui primeiro. Encaixa. Isso. Fechou. Fechou. Agora abriu. Olha como é que não. Ó, ela não abre toda. Tá vendo? Ó. Ela não abre toda. Ó. Ainda tem mais um bocadinho pra ela vir. Vamos aí. Fechou. Não. Fechou. Algo está de errado. Aí agora, pessoal, eu vou ter que observar aqui o que está de errado, tá?
o que tem errado. Porque assim, é como eu expliquei para vocês. A mecânica da máquina, ela vem completa. Tá vendo? Ela não pode... A gente não pode deixar nada errado. Vamos ver aqui, ó. Ela chegou até o máximo. Essa aqui ela tá até o máximo dela. Acho que agora vai. Agora vai. Tá vendo, pessoal? Isso aqui é tudo na técnica, ó. Tem que observar. A máquina não pode trabalhar de uma forma errada, entendeu? Agora eu vou travar aqui pra gente ver se vai funcionar. Ó. Travei aqui. Ó. Travei aqui. E travei aqui. Eu vou trazer a câmera até aqui para vocês poderem ver, tá? Deixa eu só verificar aqui, tá fechada. Ó, tem uma coisa errada, tá vendo? Ó, a peça soltou e não desceu, ó. Vamos abrir aqui, é assim que funciona. A gente tem que descobrir aqui a posição correta dessa engrenagem, senão a máquina não vai funcionar direito e a gente não quer isso. Ó. Então calma aí, deixa eu abrir ela toda. Isso. Isso. Deixa eu abrir a máquina toda aqui agora. Calma aí. Agora eu vou fazer o contrário. Vou travar aqui. Com ela aberta. Aberta aqui. E ela... Deixa eu encaixar aqui direitinho. Tá encaixado? Tá. E encaixar ela aqui. Isso. Agora vamos lá. Isso, agora vamos lá. Encaixar aqui. E show. Agora sim, viu? Ó, abriu. Ó, fechou. Abriu. Abriu. Deixa eu ver se tá encaixado certinho. Calma aí. Fechou. Abriu. Isso, fechou. Abriu, abriu, fechou. Deixa eu ver aqui se está certinho. Chegou até o final, tá certinho. Aí ela vai fazer o clock, vai dar pressão da mola. E ali, olha lá, encaixou certinho, ó. E aqui, encaixou certinho aqui. Isso aí. Vou mostrar agora pra vocês. Ó, vamos lá. Tá vendo ali, pessoal? Ó, tem um sextavado ali, ó. Olha lá, tá vendo? Ó, que ele tem que encaixar ali, tá vendo? Ó. E aqui, ó, tá vendo ali, ó? Ela tem que terminar ali, ó. Olha agora o que vai acontecer, ó. Ó, abri a tampa da máquina, separou o rolo pressor da película para puxar a folha, ou por trás ou pela frente. Aí eu vou fechar, ó. A mola puxou o pressor para cima da película, ó, ó, sem nenhuma pressão, tá vendo? Ó, ó,
Isso quer dizer, ó, que tá tudo encaixado certinho, ó. Ó, vou abrir, ó. Ah lá, tá vendo o limitador lá em cima, ó? Como é que ele não encosta na engrenagem, porque ele tá na posição certinha, ó. E ó, fechou. Tá bom, pessoal? É isso aí. Isso aqui, tem muito tempo que eu não mexo nessa máquina. Então, quando é uma máquina que está mexendo cotidianamente, é mais fácil, tá? Aí agora a gente vai colocar aqui pra gente poder ligar os fios. Mas para isso, vocês lembram que tem essa peça aqui, ó. Que vocês têm que encaixar aqui, que é o acabamento, lembra? Ó. Ó. E parafusar com um parafuso da cor preta, para não aparecer. Fala. Teve algum custo aquela máquina da Belíssima? Não. Não tem. Mas já tá parada já há um tempo de novo. Faz uma impressãozinha lá. Ó, vamos lá. Botar os fios aqui. Ó. Tá vendo? É só passar os fios por aqui, pessoal. Ó, ó, ó. Tem errada nenhuma, ó. Aí, ó. Aí, ó. Ó. Só olhar e ir encaixando, que nem. É que nem dominó, né? Dominó, sei lá. Ó. Vai encaixando direitinho, cada uma na sua. Elas não vão brigar entre elas, fica tranquilo. Fica tranquilo que eles não vão brigar. Se às vezes algum encaixezinho preto, o que encaixar é o branco, não tem problema. O importante é o encaixe em si ser perfeito, não empenar nenhum contatozinho lá dentro, tá? Pressionar bem o flat para baixo, para evitar que ele empene qualquer coisinha qualquer travinha lá dentro. Esse aqui tem 3. Deixa eu ver se esse aqui é daqui. Aqui tá cheio de fio na frente. E ele é dali mesmo, que eu já vi. Só que eu vou usar uma pinça para evitar de forçar ele. Show. Tá? Ó. Cada um deles tem o seu encaixe, tá? Não fique pensando que vai dar errado, que não vai dar. Mas tem impressoras, como eu expliquei para vocês, que tem alguns encaixes que ficam vazios, porque a impressora às vezes não tem o periférico que essa tem. Aí na hora que vocês forem desmontar, prestar atenção. Agora vamos lá. Vou botar aqui agora a cabeça da máquina. Não tem errada também, é bem simples. Só você prestar atenção aqui, ó, na hora de encaixar. Bem simples. Deixa eu observar aqui novamente se não está faltando nada. Eu reviso sempre. Se não tem nenhum fio sobrando, nada. Todos eles estão encaixados. Todos os fios vieram antes de eu fechar a máquina. Certo? Certo. Aqui, ó. O fio do painel que é aqui por baixo. Ó. Fio do painel que é aqui por baixo. Aí o que eu vou fazer agora? Vou botar esse parafuso aqui. Certo? Só para essa tampa não subir. E agora eu vou terminar.
Não esqueçam que essa máquina tem esse sensorzinho daqui, que ele encaixa aqui, ó. Lembra? Ou vocês esqueceram dele? Não pode esquecer. Não pode. Agora vamos lá. O parafuso que pega aqui é um parafuso soberbo. É esse aqui. Vamos lá. Ó. Ó. Não esquece aqui, ó. Ó. Ah, Fábio, e onde ele encaixa? Aqui, ó. No último lugar que tava sobrando. Como eu expliquei pra vocês, como essa máquina aqui tinha todos eles, tinha um ali sobrando ainda. Eu sabia que ia aparecer o dele ainda. Que eu falei, não tinha nenhum, ó. Agora vamos travar aqui, ó. Ó. Travar a tampa superior. Ó. Uma. Duas. Certo? Pá. Aqui na frente tá tudo encaixadinho. Já travei aqui. E agora a gente não pode esquecer daquele parafusinho lá dentro. O cliente não achar que a gente não sabe que o engenheiro projetou a máquina para ter todos os parafusos dela. Certo? Nós vamos testar agora. Ó. Show de bola. Testamos. Agora vamos colocar a bandeja de frente e verso. Meu óculos, por favor. Encaixa ela. Sem problema, ela encaixa assim mesmo. Certo? A gente sobe ela aqui como eu expliquei pra vocês. Ela entra aqui. Ah não, perdão pessoal. Perdão. Ela encaixa aqui, mas a gente tem que botar a traseira. Mas calma aí, ó. Aqui, ó. Quem tá aqui? A nossa graxinha, nosso líquido da Wurt aqui. Vamos tirar ele. Ele já agiu aqui na borracha. Que a borracha, ó. Até pra ele sair da borracha agora é difícil. Certo? Vamos limpar aqui todinho. Ó. Se ficar alguma coisa na hora que ela for trabalhar, o próprio papel vai tirar. Deixa eu ver se solta tudo aqui desse lado. Aqui. Aqui. Pegar mais papel. Estamos tirando tudo. Olha como é que o papel já agarra, tá vendo? Ó. Ó, pessoal. Se você passar o dedo aqui, ó, o dedo agora tá agarrando na borracha. Ó, olha lá o papel agarrado, tá vendo? Ó. Cara, esse líquido, ele é bom demais, cara. Ele é bom demais para esse tipo de trabalho nosso aqui. Ó, vocês vão colocar primeiro essa bandeja. Vão deixar ela lá dentro. Depois vocês vão vir com a traseira da máquina, que é essa peça aqui, tá vendo? E vão encaixar ela aqui. Ó. Ela tem um encaixe aqui em cima, ó. E agora a gente vai encaixar a parte de baixo, tá? Calma aí, que eu tenho que ver aqui onde é que ela tá pegando. Se não existe nenhuma coisa que eu esqueci de encaixar. Calma aí. Já vi aqui um negocinho aqui. Isso. Ó, já vi outro negocinho aqui. O que acontece? Ó. Aqui tem um parafuso que eu botei demais. Ó. Certo? Que eu vou encaixar ele depois que eu colocar a unidade. Depois que eu
botar a traseira. Esse aqui eu também vou ter que tirar, que foi os dois que eu prendi a unidade difusora. E aí, pessoal, que vem o segredo que eu vi aqui. Você vai ter que botar o dedinho aqui para baixar esse sensor para ele entrar dentro da abertura aqui atrás, tá? Encaixa ali, encaixa ali, e aqui a gente passa o dedo na abertura aqui, ó, tá vendo? Passa o dedo assim rapidinho antes dela entrar, que aí ela vai encaixar direitinho lá. Aí agora a gente vai vir aqui, ó, vamos ver onde que ela tá esbarrando. Ó, não encaixou ainda, ó, tá vendo? Tem alguma coisa travando ela aqui, a gente tem que ver o que que é. Se existe algo que a gente está montando errado. Ó, já vi que ela tem um encaixe ali e um encaixe ali. Ó, vamos ver aqui, ó. Vamos baixar aqui. Vamos pressionar aqui para ver o que que pode ser. Vamos ver se ela entra de baixo para cima. Calma aí. Tá vendo como que a gente pensa aqui, ó? Porque eu deixei livre, porque eu abri a tampa para frente. E agora nós vamos tentar com a tampa aberta. Vocês viram, né? Mesma coisa. Vamos lá. Abaixa aqui a lingueta do sensor. Tem que ser rápido, porque senão ele sobe de novo. Tem uma mola ali. Calma aí que eu vou fazer para ela deitada que vai ficar mais fácil. Isso. Aqui, ó. Abaixa a lingueta do sensor e desce. E agora nós vamos tentar encaixar a traseira da máquina aqui. Ó, ainda não encaixou, tá vendo? Ó. A gente tem que ver por que não tá encaixando. Agora sim, vamos lá. O que que eu fiz, ó? Tu viu que eu tava pressionando e não tava encaixando. Aí a primeira coisa que eu fiz foi o quê? Eu abri a tampa, que eu vi que ela soltou a mecânica de um lado e do outro. E aí depois que eu fiz, quando chegou aqui que ela não tava encaixando, eu fiz isso aqui, ó. Eu abri e fechei. Aí a mecânica encaixou lá dentro e a tampa fechou. Aí agora, ó, eu venho aqui, parafuso uma aqui, outra aqui, tá? Isso. Outra aqui embaixo. Ó. Outra aqui e outra aqui. Calma aí. Acabou o parafuso? Ué, tem que ter mais. Então eu guardei. Ah, tem aqui. Como é que é? Sobrar parafuso é bom, né? Mas faltar... Calma aí. Ainda tá faltando parafuso ainda. Falta um aí ainda. Cadê? Eu perdi ele. Cadê? Era pra estar aqui em cima da bancada. Deve estar aqui em algum lugar. Deve ter dado uma pancada nele. Por algum motivo. E aí... Não tem problema não. Se ele sumiu, nós temos aqui originais da HP para poder não ficar sem. Cadê? Aqui. Originalzinho da HP. Muita sucata que a gente tinha aqui, cara. Eu desmontei muita sucata. Ó. E esse aqui não é Philips, é original, mas só que é Torx. Eu preciso de original, só que Philips, achei. Aqui, vou botar esse pro lado de cá que é da HP. Também. Vamos lá. Agora ele vai. Ah, show. Todos os parafusos. Tampa fechando. Tampa inferior fechando. E agora nós vamos colocar
o frente e verso. A gente vai encaixar um lado e depois encaixar o outro, tá, pessoal? Não tem mistério nenhum, não. Isso aqui é muito fácil. Encaixei um lado. Encaixei o outro. Tá vendo? Encaixo um lado, depois eu pressiono e encaixo o outro, ó. Travado. Fechado. Vamos botar a bandeja. Bandeja do papel. E agora vamos colocar o toner. Não está encaixando o toner. Algo tem de errado. O toner não está encaixando. Algo tem de errado, não falei? Esse aqui não entra não? Acho que não. Vamos ver aqui. Não, encaixou. Fechou. Vamos ligar aqui. Ela já ligou. Ó o barulho. Esse barulho é normal. Calma aí que eu vou fazer aqui. Esse barulho, pessoal, é da solenoide aqui, tá? Eu tenho que eu deixei ela aqui atracada e ela dá esse problema, tá? Ó. Entendeu? Eu deixo ela atracada e dá esse problema, tá? Então, por causa disso, tá? Esse barulho. Beleza. Foi. Vamos ver agora aqui. Tá tudo girando. Já não fez aquele barulho do vonk, vocês viram? Deixa eu ver se ela vai puxar tudo direitinho. Travou na saída. Por que que ela travou na saída? Por que que ela travou na saída? Ó, a impressão dela tá perfeita, tá, pessoal? Mas ela travou na saída. Agora eu vou ver porque eu posso ter montado algo de errado aqui, tá? Então o que a gente vai fazer? Eu vou cancelar aqui. Vou abrir aqui. Vou fechar aqui. Certo? Certo. Pode ter algo de errado aqui. Eu posso não ter montado certo isso aqui. É. Eu posso não ter montado certo isso. Mas tá tudo tão certinho. É, mas tá travando aqui, pessoal. Agora, pessoal, eu vou ter que dar uma analisada aqui. Por que que ela tá travando aqui, tá vendo? Aqui, ó. Ó, o papel tá vindo agarrado, tá vindo enrugado. Esse papel tá vindo enrugado, provavelmente porque ele não tá entrando corretamente aqui na máquina. Isso pode ser, infelizmente, da película do cliente. Infelizmente. Infelizmente, isso pode ser da película do cliente. Deixa eu só ver aqui, pessoal, se eu botei... Se eu montei alguma coisa errada aqui. Ah, aqui, ó.
Sem essa peça no lugar, a impressora funcionou bem. Ó. Pode ser alguma coisa nessa montagem aqui de trás. Tem alguma coisa errada nessa película dele. Com certeza. Essas películas dos clientes, cara. Bom, pessoal, vocês estão vendo aqui, ó. Ó, deixa eu mostrar pra vocês. Tá vendo aqui, ó, como é que tá saindo, ó, a impressão? Essa é a película dele. Película de baixa qualidade, pessoal. Mas faz parte, tá bom? É dessa forma que faz, pessoal, a troca da película e tal. Infelizmente eu não consegui fazer o teste perfeito para vocês porque a qualidade da película do cliente é ruim. E aí tá dando esse problema aí. Agora eu vou ter que desmontar tudo. Beleza, pessoal, fica com Deus, tá bom? Mas é assim que funciona. Depois eu boto um quarto vídeo dela funcionando direitinho, tá bom? Um abraço.